Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Sejam muito bem-vindos ao nosso canal Grazi Cosméticos. E hoje eu vim mostrar para vocês essa fofura. Essa é uma xicrinha, uma canequinha, para você fazer chá. É um teapot, né? Então ele vem com tampa, ele vem com o infusor, que você vai pôr toda a erva aqui. Ele é de vidro, ele é muito lindo. Eu já vou mostrar como ele vem bem embaladinho. Ele desatarraxa aqui, né, para você filtrar, e aí você serve o seu chá pra... Ah, não, ó. Tem que ficar. Aí você tira. Ele desmonta inteirinho. Olha que interessante. Ele desmonta inteirinho. Você volta isso aqui. E aí você serve o seu chá para quem quiser. Então você tira. Ah, tá. Eu acho que eu desmontei mais do que a necessidade. Então esse aqui fica, né, para você poder fechar depois. Ele tem a travinha aqui que você trava ele aqui também. Então ele fica bem fechadinho e você serve o seu chá aqui. Eu vou fazer um chá, depois eu faço um vídeo com o chá, tá bom? É mais para mostrar o produto mesmo. Eu acho que não dá para fazer café, se a pergunta, se vocês fizerem, ó, ele é bem fechadinho. De repente, numa necessidade, você coloca um filtro e passa um cafezinho aqui, tá? Ele vem super bem embalado com plástico bolha. Eu vou reembalá-lo novamente e vou terminar o vídeo com ele fechadinho, como a sua revendedora vai entregar aí para você. Ou se você comprar também lá direto no site da Avon, a Avon vai entregar direto para você. Lembrando que você escolha, né, a sua revendedora de preferência. A gente indica Grazi Cosméticos, tá? .loja.avon.com.br, e você vai receber dessa forma. Só que eu acho que ele não estava tampado, senão não fecha a caixinha, tá? A tampa tava de lado. E vem nessa caixinha super fofa, cuidado frágil, tá? E aí a descrição, que é um bulichaleira. Muito legal. Tá joia? Então já se inscreve no canal, deixa seu like. Se você gosta de vídeos abrindo caixa do Avon, mostrando os produtos, lendo embalagens, né? Porque o catálogo mesmo, ele não mostra detalhes. E a gente aqui consegue, né, com essa maravilhosa ferramenta que é o YouTube, as nossas redes sociais, né, que permite a gente estar aqui compartilhando toda essa informação com vocês gratuitamente. Então, muito obrigada. Então, já deixa like, já se inscreve no canal, que isso é muito importante para a gente poder continuar fazendo conteúdos para vocês. Um forte beijo, um forte abraço, até o próximo vídeo.